mãos diante do Rei e dizer palavras que glorificam, que exaltam o único digno, Jesus. Santo, santo, santo. Grande, poderoso, maravilhoso, Jesus.
Dia após dia,
Você quer responder ao chamado do Senhor? Ele diz: quem quiser, quem quiser, quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Dia a dia, tome a sua cruz e siga-me. Você pode dizer aí no seu lugar qual é a sua resposta? Senhor, eu quero, Senhor. Eu quero te seguir. Eu quero, Senhor. Yeah.
Todo teu,
meu coração é teu. Tudo que tenho é teu. Com tudo que sou, tudo que eu amo, minha vida está em ti. Encontrei-te, meu maior tesouro, Senhor Jesus, meu amor maior. Tu és o meu dono, o meu amado, rei do meu coração. Eu sou totalmente teu. Levantasse mais uma vez as suas mãos diante do Senhor, dizendo: eis-me aqui, Senhor. Eu sou totalmente teu. O Senhor pode fazer da minha vida aquilo que está no teu coração. O Senhor pode me usar como quiseres. Sou teu servo, comprado pelo alto preço do teu sangue. Eu pertenço a ti, Jesus, e o meu prazer é fazer a tua vontade. Minha alegria é agradar o teu coração, Senhor. Com tudo que eu tenho, com tudo que eu sou totalmente teu. Aleluia. Thank you.
aplaudir o Senhor esta noite. Tens nos dado tua glória para que sejamos um. Perdoa-nos as ofensas, olhamos as diferenças quando teu amor já nos. Nossa unidade, a nossa unidade irá trazer a glória do Senhor. A nossa unidade, a nossa unidade irá trazer a glória do Senhor. Jesus Cristo é o Senhor, o Salvador que o Pai nos enviou. Tens nos dado tua glória para que sejamos um. Perdoa-nos, Senhor, perdoa-nos as ofensas. Olhamos as diferenças quando teu amor já nos.
separação desfaz. Oh, muralhas que têm subido, muralhas que têm se erguido, de igrejas para igrejas, de reinos dentro do próprio reino de Deus, de obras, muitas vezes que levam o nome do Senhor, mas tentam carregar nome de homens. Mas nessa noite nós cremos que só o nome do Senhor Jesus será exaltado no Brasil, será exaltado no Rio Grande do Sul, aqui em Porto Alegre, e essas muralhas cairão por terra. Você crê nisso essa noite? Você pode dar um brado de louvor ao Senhor por isso essa noite? Oh! A nossa unidade, a nossa unidade.
pode levantar as suas mãos e só com as nossas vozes vamos cantar. Aleluia. Cantando aleluia, nós terminamos cantando aleluia, mas haverá um dia quando todos estaremos diante do trono, eternamente, sem fim, cantando aleluia. Fazemos aqui na terra que vai continuar por toda a eternidade é a nossa adoração. Nós estaremos eternamente cantando.